Só qual camada do vídeo aí? Aí pessoal, ó. Estamos aqui na chácara do Reinaldo hoje. Aproveitar que a Célia não tá aqui. Nós tiramos para poder colher aqui as raízes de mandioca aí, ó. Terra boa assim, ó. Ó, de novo falando para vocês. Terra boa. Ó. Um pé só, hein? Esse é um pé só.